só isso, é? É. Não dá um kit, hein? Dá um kit. Ó, ó. Babaca. Por quê? Calma, calma, deixa eu pensar. Pera, deixa eu pensar, deixa eu pensar. Eu entrei na elétrica pra fazer a luz. Aí eu vi a maconheira entrando, só que a maconheira subiu. Provavelmente o assassino tava em cima, matou e saiu pela ventilação. Eu acendi a luz, vi o corpo da maconheira lá. A Luli tá me acusando, provavelmente é ela. Já voltei. Luli, é tu. Mano, não é eu, não. Volta na Luli. Gente, vai na minha intuição, porque a minha intuição sempre é certa. A casa caiu pra você, Catinha. Eu sou muito esperto, velho. Puta que pariu. Mano, eu sou muito detetive. E ela é muito falsa, cara. Essa teoria foi tudo. Onde que eu vou pousar aqui? Puta que pariu. Eu tô fazendo exame de próstata, passando bré. Quê? Tá bugado essa porra. Você faz o bré, eu faço um. Sai fora, porra. Vai na frente, eu vou atrás. Não, na frente não, não quero não. Vai, Taif. Vai, Mendes, vai, Mendes. Eles querem treta? Eu sou sniper brasileiro. Mas que merda, mano. Vai pro carrinho, vai pro carrinho. Vai, Creeper, explode. Não, Litor, não! Não, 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 não. O que aconteceu? Tem um corpo de alguém que tá morto aqui, é uma pena. Não, não quero subir no negócio. Quem morreu, gente? O Creeper! Não, cuidado! Não, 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 não! Não acredito nisso! Eu vou chorar! Eu vou chorar! Quanto chifre? Você vê? Tá até pesando, ó. Ai! Socorro! Socorro é meu rosto. Socorro! Socorro! Está miado! Miado! Miau! É assim, ó. Vocês pegam a mão assim, joga a mão pra frente, aí joga o quadril pra trás. Aí você vai, um. Eu tô imaginando você fazer. Aí volta. Isso. Aí vem com a mão assim, ó. Dois, três. Um, dois, três. Sentadão, sentadão. Olha o movimento. Mentira, não sei fazer, desculpa, gente. Abriu. Ele abriu o baú, veio uma arma e uma S4. Ele pegou a S4, eu peguei a arma. Ele morri. Ele jogou. Pega a arma e morre. Vem me salvar alguém aqui, gente. Eu morri de queda. Foi feio. O que eu tô fazendo aqui mesmo? Eu não sei. Pra quem não viu eu falando, o nosso pé é do tamanho disso aqui, ó. Nossa, I'm so loud. Sounds like.
Ai, que susto! Viado, que é brabo, vai se fumar minhas folhas. Luciano está morto também. Os cards. Luciano quitou da partida. Não. Não. Babaca. Ô Caio, fala só. Socorro! Eu vou tentar pegar ele, peraí. Socorro! Ele. Não mata ele. Não, não! Puta que pariu. Não, queima, queima. Ai, eu vou morrer. Brian! Tá crescendo, tô vendo aqui. Que isso? Ai, eu tomei um susto. Puta que pariu. Vou matar ele, né? Matando não, Basílio. Ai, eu dei dano, o cara tá miado. Não. Ai, eu tirei 85 de dano do cara, velho. Matei. mata eles que eu vou chutar a bola. Eu vou entrar no gol com a bola, foda-se. Socorro, não vai dar, eles estão atirando em mim. Me defende. Não dá, não... Tô... Mata eles. Vai, mata. Ai, eu derrubo. Não, é o primo aqui, socorro. Tudo pra ele. Não! Luiz, atrás, mata de trás, Luiz. Oh, meu Deus do céu. Vai empatar, vai empatar. Não quero que empate, eu não quero. Ai, 10 segundos, eu vou entrar com a bola no gol. Foda. Bora. Vai, Luiz! Consegui. Não. Não, gato. Que susto! Tem um cara ali. Ele acha que é quem? A chapeuzinho vermelho pra ficar pulando? Vai, atira. Ai, ai, não, tava brincando. Não! Sai, árvore! Que é isso? Bin Laden! Ai, caralho. Vai, atira, vem então, vem. Isso, atira, o outro tá atirando nele, eu vou fugir. Agora, sai daqui! É Otávio? Que é isso? Meu Deus, ele... Brian! Quer que eu pare de me seguir? Espera. É o Otávio. Não, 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 atira nele! Não atira. Corta nele. Aí! Brian, você não fez isso! Daí. Brian, você não fez isso! Pega seu dinossauro! Brian, você não fez isso! Achei no Bilão! Não! Não, achei no Bilão! Não! Matou! Não! Ai. Que aconteceu? Brian, por que você fez isso? Eu não sabia! Brian, Otávio! Não. O Spike vai morrer! Achei no Bilão morreu! O que aconteceu, gente? Ele tá aí atrás de mim, eu não consigo correr! Opa, vem se querer, vem se querer! Ó, nem vem! Ai, que susto! Eu tava de olho, mas ouvi um... Cacá! Oi? Ah, se fuder, meu parceiro, você não é verdadeiro ninja. Mano! Aguenta aí, Thaís, você... Calma, eu tenho que te relaxar, tava brigando. Tô de boinha. O cara é fisgo. É só um? É só aquele lá? É. Tá, eu vou matar ele. Em sua homenagem. Nossa. Beleza. Come on.